Muito boa tarde, meus jovens, como é que vocês estão? Tudo certo? Começa por cá, ó. Pintando a proteção lateral aí, positiva? Acompanhe com nós aí. Aí, ó, pintemos proteção lateral aí. Aqui ficou uma... Pintei por cima de uma faixa refletiva ali, mas amanhã eu vou lixar ali e tirar. Positivo? Aí, ali mais pintemos para testar a pistolinha de pintura ali, meio malemal, que nós compramos aí aqui. Pegar a mangueirinha aqui. Liguemos lá no... Liguemos aqui nos tamborzinhos de ar aqui do caminhão mesmo. Positivo. Então tá aí, gurizada. Do lado de lá a gente já pintou, deu a primeira demão, né? Olha aqui. Pintou, né? Deu a primeira demãozinha aí. Tá secando. E aqui também. Essas partes mais brancas aqui, onde que ficou meio fraco de tinta, né? Mas é a primeira demão aí. Vai ficar top. Positivo, gurizada. Mas de longe aqui dá pra ver melhor. Positivo aí, vai ficar show de bola. Agora nós vamos pintar aquela que faltou ali. Positivo. Então tá aí, gurizada. Agora é só ligar o arzinho aqui, ó. Tá aí, gurizada, já demos a primeira demão aqui. Vou deixar para amanhã a outra, né? Tem que dar a demão nas outras proteção também, né? E o tempo velho tá querendo chover. Então, já demos uma demãozinha aqui. Aqui coloquei uma fitinha aqui em cima da plaquetinha aqui, né? Se nós conseguimos tirar aqui. Aí já tiremos. Deixa a plaquetinha aí, positivo. Aí ficou show de bola. Falta aqui pintar também, né? Ficou, mas essa só tá a primeira demão, né? Aí depois, né? Amanhã nós pinta bem, positivo. Nós aumentamos essa parte aqui, daqui até aqui. Que faltou. Aí ficou show de bola. Então tá aí, gurizada. Agora vamos guardar o muriçocão positivo. Aí aqui é o volantão, ó. Ficou top, ó. Bem pra baixo. Ficou bom de dirigir. Bora lá? Turbina. Gurizada, ó.
Acelera, menino! Então tá aí, gurizada, já deixamos o caminhão aqui. Vamos encerrando o vídeo por hoje, beleza? Gostou? Deixa um joinha aí pra nós aí, beleza? Um abraço, tudo de bom!